Com salada, vi. Aê! Ó. Não, escapou não. Ah. Ah, é, aqui pra cima, aqui pra cima. É que pode aqui. Aí galera, olha que coisa linda. Olha a soltura dele aqui, ó. Tucuna lindo, lindo, lindo. Capturado aí o nosso parceiro aí. Aê! É. Que fica? Rapaz, que cor de traíra linda! Olha! Olha, mano! Olha, velho! Pescado, parece uma cobra! Cor bonita! Pode dar uma olhada aqui? Pode, pode! Cara! Tucuna, é Tucuna! Esse aí eu vou ter que roubar a foto, hein? É na isca do piloteiro, hein? Só pega! Foi embora! Mas saiu no vídeo! É. Opa! Que pega, rapaz! Aqui pega! 85! Olha a corte do beijo, velho! Olha! Aluco pra foto, hein? Aê! Valeu, parceiro! Vira arremessado, Cris! Não, traíram, né? Levanta pra cima, Cris! 89! O tamanho dela, quase ela. Predador, né? Ela abocanha, né, mano? Opa! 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 É show! É show! É show de Tucuna, galera! É show! Aqui, ó, ó, ó! Opa, ô, ô, tamanho! Ô, tamanho da nave! É show! Ô, tamanho da criança! Galera, olha o tamanho do Tucuna que o João Paulo pegou aqui. É, e aí, João? Olha, gostou? Esse foi foda, hein? Olha que coisa linda. Ó. Um azul show de bola. Vai fazer a soltura dele, ele tá meio cansadinho, mas ele vai embora. Olha lá. Foi embora. Show de bola, galera. Valeu, João. Valeu, é isso aí. Fechou!
Uhul! Aqui o bicho pula, velho! Ah! Ô, Tucuna! Não, pode levantar. Aí, galera, mais um azulzinho. Mais um aqui, ó. Olha que coisa linda. Que fazer a soltura, cara, dele. Aí, ó, vamos lá. Preservar. Tá lindão. Vai lá. Show de bola, é. Valeu. Ai, não te pegou. Nossa, na cabeça, velho. Olha o brinco que você colocou. Vou falar pra você, não te pegou. Pessoal, como colocar um brinco? Vamos começar o tutorial aqui. Um brinco de skate. Rapaz do céu. Nossa, pessoal, não faça isso em casa, hein?